Pessoal, boa tarde para todos. Para quem viu a live anterior, nós estava conversando com o PC, tava fazendo aqui um bate-papo. Depois a gente vai voltar para esse bate-papo. Vai ter a apresentação do PC hoje. Vovô vai receber um artista aqui na casa dele, ó. Mas agora estamos recebendo agora o pessoal da Cabaré. O Rogério veio aqui trazer alguns presentes pro vovô. Cabaré Fire, Cabaré Prata, Cabaré Ouro. Gente, e sorte que o vovô não tá bebendo cachaça, né? Depois o pessoal fica doido comigo. Porque eles falam assim, pô, Caio, você fala, mas tá aí bebendo cachaça? É, não é assim não, pessoal. Dá uma olhada. Nossa senhora. Olha lá, manda na mão do vovô lá. Olha lá. Olha o que chegou de novo. Olha lá, a carinha dele. Olha. Extra Premium, 15 anos. Rapaz do céu. Com a medalha atualizada. As medalhas? Ah, é, já ganhou mais outra agora, então. Era 9, não era? É, ela ganhou mais medalhas aí. A última foi concurso mundial em Bruxelas, no Reino Unido. Nossa! Melhor cachaça do mundo. Melhor cachaça do mundo. Você é louco! Um saco de veludo. Olha isso. Deram ouro pra criança. Aí brilha, né? Eita, nós. Essa é a Dom Tapa de 10 anos, né? É a de 10 anos, né? Que a gente já... também ganhou uma medalha esse ano. É. No mesmo concurso. Olha. Uma medalha Master. Ah, essa daí acho que eu já vi, né? Rapaz do céu, ela também ganhou. Caramba, velho. Reino Unido que foi feito o concurso. Ó, o vovô tá admirando a garrafa ali. Eita, nós. Essa aqui é do... Essa aqui é do engenho Dom Tapor, uma cachaça 12 anos, envelhecida. 12 anos. Esse barril de carvalho europeu. É a mesma madeira da 15 anos, né, Extra Premium, só que ela é 12 anos, envelhecida. Nossa senhora. Ó, oh, carinha. Deixa eu ver a sequência aqui, ó. Essa aqui é a Dom Tapor, 6 anos de Amburana. 6 anos de Amburana. Envelhecida 6 anos do bairro de Amburana. Nossa. Também ganhou. Mas essa daqui deve ser muito boa, né? Boa, boa. Ó, só que cachaça não pode. Eu sei. Não pode pouco. Aí lascou, hein, meu? Ai, meu Deus do céu. Amburana. Nossa, gente. Olha, Caio. Olha, Caio. Olha, Caio. Em barril de Jequitibá. Caramba, embalagem diferente. Olha que legal. Olha só. É cachaça também. Olha. Ó, vô. Não fica sem beber. E agora os licores aqui, ó. Licores. Ai, da Dom Tapro mesmo? Dom Tapro. Legal, bacana. Isso aqui é de jabuticaba. Olha, que lindo. Rapaz do céu. Olha esse de morango. Nossa senhora. Ai, dona... Olha, eu pensei que não bebia, tá abrindo a boca, galera. Maluco do céu. Esse aqui é de maçã verde. Maçã verde. Caramba! Não colocar isso daí, não cabe lá naquela sua estante, não, viu? É. De abacaxi. De abacaxi. Caramba, cara. Rapaz, eles trabalham com uma linha de licor bem grande. São também. 25 sabores. 25 sabores de licor? 25 sabores. Que legal. Nossa. Que bacana. Olha. Cereja. Nossa senhora. De menta. Tem duas medalhas de concurso que eles ganham. Caramba, já também. Até o licor tá entrando pros concursos. Nossa, caramba, velho. É, olha, aqui tem. Já ferveu o café, não, vó? Tá fervendo. Ô, vó, cuidando com ele. Aqui. Tem. Olha aí. Dá uma olhada, PC. Ó. Dá uma olhada, PC. Ó. Eu gosto, hein? É. Dá uma olhada aí, ó. Ele gosta, bonés, aí. Camisetas, roupa. Põe lá que combina, ó. Que bacana. Camisetas. Abre uma pra nós ver. Aê, ó. Aê, ó. Olha só. Opa, meu Deus. Que bacana. É um bacana ali. Eita, nós.
Obrigado, cara. Agradecer demais. Zé, copinho? Copinho, né? Agradecer demais o pessoal lá do Dom Táparo lá, pô. Pelo carinho com a gente aqui. Não esquece a gente. Ficou bom? Mais copos. Mais copinhos, né? E as tradicionais, que são as cabaré, né? A amburana, que é aquela cachaça amburana, 6 anos. Ah, é, sei. É, ó. Faz parte daqui da prata, da ouro e da amburana, né? Amburana e a Fire, né? É a Fire, né? Que ela veio nessa caixa junto com a amburana. Beleza. Maravilha. Rapaz do céu. Mas tem aqui, deixa eu ver. Não sei se é fora, não, aqui é fora. Tá aí. Cachacinha, claro. Degustar. Meu Deus do céu. Aê, mamãe. Né? Um pouquinho, né? Só um pouquinho? É isso aqui, só. Que tem que sobrar no tamanho do copo. Não, eu mando ele pôr no copo grande, mas pouquinho. Pouquinho tem que sobrar de espaço vazio, né? Se pegar um copo pequeno, e você pega um pouquinho, é isso aqui, não é nada. Pega uma panela e olha. Ele põe o boneco papelão lá dentro. Ele nem viu. Tem um papelão dentro do boné. É pra cabeça ficar maior. Pera aí, vou. Tem aqui um papelão aí dentro, ó. Ó, tira aqui, ó. Aí, ó. Põe agora. Ah, tinha o papel aí. Aê, aí, ó. Aí, ó. Combinou com a camisa. Garoto. Ah, agora combinou com a camisa, hein? E a avó tá fazendo um café aqui especial aqui pro Rogério, pro PC. Eita, nós, hein? Ah, recepção aqui boa, hein? Opa! Ei, Rogério, agradecer demais o pessoal aí, viu? Opa! Todos os meninos lá, cara. Por lembrar da gente. Hoje quase um ano, né? Estamos de volta. É, isso aí. Quando o Bo vai lá conhecer lá a cachaçaria lá? Como é ah, é certo? Difícil, né? É difícil. Tirar o Bo daqui é difícil. É longe, né? É longe. Não, não dá. Cai. Não dá. Benza a Deus. Benza a Deus? O que você tem a envolver Deus nessas cachaçadas suas aí? Danadinho. Gostou? Vamos agradecer então o pessoal da Cachaça Cabaré? Bora lá? Manda aquele abraço pro pessoal lá. Como é que é? Pro pessoal da Cachaça Cabaré. João? Não. O pessoal da Cachaça Cabaré. Pelo pessoal da Cachaça Cabaré. Isso. Ó, meus amigos, aqui fica um abração do vovô Anésio da Cachaça Cabaré. Eba! Que legal, gente. Eita, e tudo? Vocês estão de parabéns, viu? Obrigado. Olha. Tudo começou numa simples brincadeira, né, rapaz? Tudo, até hoje. A gente não tem nada de extraordinário, é só a simplicidade mesmo, levando sempre para as pessoas mensagens boas, né? Humildade sempre, né? E, cara, assim a gente consegue atrair muitas pessoas boas também para esse trabalho, cada vez mais crescer, levar uma mensagem positiva para todos aí. E o vovô é o vovô mais pau d'água do Brasil! Aê, mano! Olá. Culpa dele. Culpa minha? Meu, uma brincadeira que eu tenho aqui. Ó, fala a verdade, deixa eu ver se eu acho. Fala a verdade, olha lá, deixa eu ver se eu acho lá. É o remédio. Olha lá, vê se der. Essa raiz aqui, ó, essa raiz. É cachaça. Ela é de carobinha, você já ouviu falar? Não. É no mato isso aqui, é no mato. Mas eu não conheço ela, nem pra banhar. É um amigo meu que me traz. Então, se você colocar o álcool aqui, fica ruim. Então nós colocamos a pinga, fica mais fraco. Porque ela não é de beber. Que dá uma coceira assim, com coceira que dá na gente, assim, é uma dor. Você passa assim, ó. Tem que ver que remédio. Nossa, que bom. E eu tava precisando de um pouco de pinga pra pôr aqui dentro. E esse aí começou, sabe? Ele começou. E ainda tava fazendo um vídeo,
Ele começou a falar que eu precisava da pinga. Pra pôr no remédio, pra tomar com remédio. Remédio, né? Aí a turma pegou aqui, lastrou. Todo mundo que vem aqui acha que eu bebo. Até as crianças. Nossa, Nelly, vamos tomar. Eu gosto do café com açúcar. Ô, vô. Não é dizer que eu não tomo. Pode ser sim. Pode ser sim. Nossa, eu gosto de café com açúcar, muito açúcar. Não é dizer que eu não de... oh, hoje eu fui tomar um café, a mulher falou assim, você quer com açúcar? Eu falei assim, 4 colheres. Isso aí é muito bom. O café bom. Começou a demorar, eu falei assim, por favor, cancela o café, traz só um açúcar. Não é verdade? Sim. Porque você bobear com isso aí, te derruba. Sem, viu? Ah, não pode exagerar, né? Ô, vô. Então. Ô, vô. Eu. É isso aí que era o remédio, então? Fala aqui pro Rogério aqui, ó. Outro dia que você foi na festa. Pode deixar aqui. Que você foi na festa. Você foi na festa da igreja e todo mundo que passava, o que que fazia pra você? Todo mundo na hora que te via já fazia o que pra você? Ô, vô! Ah, é tudo bom. Vou tomar uma, vô. Toma uma. Acha que a gente é de bebê. Eu não, eu não acho. Muito prazer. Mas é um tantinho assim no copo. Pelo amor de Deus. Um copinho de quanto? Não. O copo de quanto, vô? 20 litros? Você saber beber. É, saber beber. Graças a Deus, na minha vida, nunca fiquei vivo. Não. Graças a Deus. Nunca. Tá aí a Elza que não me deixa mentir. Deixa ela calar a boca. Ah, deixa ela calar a boca. Vai entregar você já. Gente, agradecer. O vídeo tá ficando um pouco longo, mas agradecer demais o pessoal. Família toda lá da Dom Táparo. Nossa, que mandou todos esses presentes pra gente. Mandou um monte de cachaça. É, embora o vô não vá beber, né? Que a gente tá controlando muito bem isso. Não. Mental, e vai, isso nem se discute. Outro dia, quando eu queria dar marquinha pra ele, porque eu já tinha tomado. Não sei quem que veio aí, tomou junto com a pessoa. Aí ele ia jantar, então ele falou, ah, mas dá um pouquinho. Aí eu não queria dar. Aí ele falou assim, ah, me dá 200 réis aí, tá bom. Eu pus um pininho assim no copo. Ficou bravo. Eita, mas é isso aí. Agradecer demais, pessoal. Obrigadão, hein? Muito obrigado.